Quem sou eu? Então, pessoal do canal, tudo bom? Eu tô aqui pra anunciar que vai ter vídeo agora toda semana, tá? Uma vez por semana, porque eu estou com uma vida corrida. Porque percebi que muita gente mandou pergunta a respeito sobre como é viajar pra Coreia, o que eu tenho que preciso fazer pra viajar pra Coreia. Eu tenho pessoas que vão ter programação, mandaram uma mensagem pra mim que em 2020 vão vir pra Coreia e gostaram muito do vídeo sobre o Won. E outras pessoas que vão chegar essa semana, que vão chegar em março, que estão planejando vir ano que vem. Iniciar hoje com documentação, né? Os documentos que você precisa estar atento pra trazer pra Coreia. Pra vocês se inscreverem no canal, darem o seu like e ativar as notificações. Por favor, façam isso para que o canal possa crescer e sim ser feliz, feliz, contentes. Beijo. Então, povo que quer vir pra Coreia. Bom, primeiro que você tem que ter é o passaporte. Sim, o passaporte. O meu passaporte, ele é novinho, novinho. Olha, não tem carimbo. Sim, porque quando eu cheguei na Coreia, eles não me carimbaram. Eles me deram um papel com um código QR. E lá, né, tá ali escrito até o dia que você pode ficar no país e tudo mais. Você tem que apresentá-lo com o documento na hora que for embora do país. E aí, sobre passaporte, eu vou dizer que assim, quando vocês forem pegar o seu passaporte lá na Polícia Federal, por favor, verifiquem todos os dados, ver se está tudo correto, em especial a fotinho, porque a minha foto, eu não vou mostrar, né, gente, também os dados no meu passaporte. Você tem que estar com o seu passaporte dia, verifiquem tudo no passaporte quando for pegar. Eu tive problemas quando embarquei e foi Caos, um terror, assim, eu fiquei pânico porque eu perdi o avião. porque eu não pude embarcar pela Ethiopia Airlines. E por quê? Por causa deste documento aqui. Deixa eu ver se eu consigo colocar para que todo mundo consiga ver. Esse é o cartão da Anvisa, tá lá, meu nome bonitinho. Ele é um cartão internacional, está escrito em inglês e português. E você pode adquiri-lo nos postos que vacinam contra a febre amarela, né? Por exemplo, a Fiocruz, se você é do Rio de Janeiro, que é o meu caso, você pode se vacinar na Fiocruz e eles fornecem para vocês esse cartãozinho internacional da Anvisa, que é muito útil. A Coreia precisa disso? Não, a Coreia não precisa desse cartão. Se você entrar no site da Anvisa, a Coreia não está listada dos países que precisam deste cartão para entrar. Entretanto, todavia, porventura. Eu dou uma dica muito importante. Por que não ter o cartão? O cartão, ele é para a vida toda. Se você, quando for fazer o registro do seu cartãozinho e for brasileiro, levar a sua carteira de identidade. Carteira de identidade no Brasil não tem validade. Sendo assim, este documento não tem validade. Ele é para minha vida todinha, na vida toda. Entendeu? Dois. Se você, dependendo do lugar que você vai fazer a transição, a conexão, você talvez precise de visto de trânsito. Então, por favor, vejam. Por exemplo, Estados Unidos precisa de visto de trânsito. É chato, então vai lá ver. Outros países talvez precisem, né? Então verifiquem o visto de trânsito. Com relação a esse documento, no site da Anvisa, que eu vou deixar no link abaixo e também aqui escrito, vocês podem verificar os países que exigem essa documentação. Mas, gente, eu acho melhor vocês fazerem, mesmo que a Coreia não exija. Porque, por exemplo, no meu caso, peguei o voo da Ethiopian Airlines e faria a conexão no aeroporto de Addis Abeba, alguma coisa assim. E o aeroporto exigia, não era o país, era o aeroporto. O país exige porque está tendo surto. Mesmo porque eu ainda não entendi muito a situação, porque para mim o Brasil também está em surto, já que morreram pessoas com a febre amarela. Então acho que todas as companhias aéreas deveriam pedir esse documento, que é muito importante. E aí nós não podemos embarcar e perdemos o voo. Dois voos de R$ 9.000. Eu nem vou dizer o tanto de desespero que eu fiquei. Quanto que eu chorei e quanto que eu fiquei assim desolada, porque eu não sou rica, nem meu marido, então imagina a situação. Particularmente falando, os documentos que foram exigidos para mim foram só esses, para ir vir para Coreia. Entre na companhia aérea, verifique quais os documentos são necessários para embarcar, se teve alguma atualização no site. Entre no site do consulado coreano, que eu vou também deixar transcrito embaixo no link, para vocês verem quais são os documentos necessários. Informação importante: você, brasileiro, pode ficar até 90 dias no país sem precisar de visto.
A Coreia não exige visto para o brasileiro. E isso é muito bom, porque você pode aproveitar muito tempo aqui na Coreia. Então é isso, gente. Documentação, fica ligado, porque eles não deixam embarcar. Vejam tudo direitinho. Eu, particularmente, só anotei isso. É isso mesmo, tá? Ó, passaporte, vacina, se você vai fazer conexão em algum lugar que exija a vacina. Verifique que a empresa aérea se exige mais alguma documentação que você precisa. Vai lá no aeroporto, liga para eles, pelo amor de Deus. Não deixe para última hora, hein? Voo internacional é complicadinho e você tem que estar ligado nas coisas. Horários para você embarcar, pelo amor de Deus, não faça como eu. Falarei disso no próximo vídeo. E visto de trânsito. Sim, visto de trânsito. Você vai precisar na conexão que você vai fazer para algum país. Imprima um documento de vocês de viagem. Eu fiz isso, porque depois perdi, eu fiquei apavorada. Então eu imprimi a minha viagem, meu ticket, fui lá na Emirates, pedi pra menina olhar tudo. Eu preciso de mais alguma coisa, falei assim pra ela. Ela não tá tudo bem, então aproveita pra mim, faz o meu check-in. Porque assim, eu já tava tão em pânico, eu já pedi logo pra ela fazer meu check-in um dia antes da viagem. Então é isso, gente. Curtinho pra vocês poderem se organizar. Próximo vídeo vou falar de linhas aéreas, bom? Beijo, anhão, que é seu pra vocês.